Graças, graças, muitas graças. Acredito. Na novela Totalmente Demais, Carolina vai longe demais dessa vez. Ela, com a ajuda de Rafael, vai se vingar do Arthur e da Elisa. Ela dopará a Elisa e, quando a Elisa dorme e pega no sono, ela manda Rafael deitar do lado dela sem camisa, só para Arthur pensar que os dois passaram a noite juntos. Rafael quer a qualquer custo se vingar de Germano, pai de Elisa, e por isso ele decide concordar com o plano perverso de Carolina Castilho. Elisa ficará aos prantos e chorará muito ao Arthur esculachar os dois, pensando que os dois passaram a noite juntos. Mas os planos de Carolina não parar por aí. Ela fará essas fotos circular na mídia para acabar com a carreira de Elisa e com o ego de Arthur. Todos ficarão sabendo, através da mídia, que Elisa teve uma noite com Rafael. Lili vai até a casa de Rafael para questionar por que ele fez isso. E aí, galera, o que vocês acharam disso?